Começando mais um vídeo, galera. Bora encostar no evento aqui na Serra do Salitre. Com certeza vai estar lotado de nave. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Então já deixa o like, se inscreve e bora pro vídeo. Se que ela gosta, mano, eu sei que ela aguenta. Se que ela gosta, mano, eu sei que ela aguenta. Se que ela aguenta, eu lençol. Que nunca fica esticando e se concentra e senta. Vai descendo em mim, câmera lenta. Sei que tu gosta e eu sei que tu aguenta. Eu sei que tu aguenta. Tô fretando e não para, subindo e não para, descendo e não para. Acabamos de arrumar tudo aqui. Ligamos a Maroc aí pra galera curtir o som. Tendinha tá aí, a Ana tá vendendo pretinho, adesivo. Mequinha tá no mel. E bora mostrar um pouco, né, dos carros que estão aqui. Olha só, velho, que Corolla bonito. Esse aqui é de Patos, nosso amigo Gustavo. Tem um golzinho ali que eu vou te falar, hein. E aí? Se eu não me engano, a Marajozinha ali é do Burbuia. Linda demais. Jetão do Bocão. Sem placa é zero, né? Fiorine aí que tá na ação, ó. Ó os meninos aí. Fala, teta. Só de boa. Essa veirinha aí também bonita pra caramba. Galera das entregas aí tá roubando a cena, hein? Sem placa. Encostando é tudo, filho, no chão. Sem placa é zero, né não? Véi, aqui é A fixa, fala pra mim. É rosca. E anda assim, praticamente dia a dia. Tem mais 8 pontas pra descer. Você é doido. E nas entregas? Anda desse jeito. Sofre muito não? Às vezes em algum lugar ou outro que tem que entrar. Quem gosta tá no sangue. Dá a volta pra entregar, mas não levanta o carro, né não? Top demais, você é doido. Crossover aí, bonita pra caramba. Gravei esse carro no último vídeo. Muito bonito, velho. Olha só. Outra saveirinha aí representando. G3 tem seu lugar, né? Sempre. Olha aí os meninos. E aí, beleza? Aí é o kit, hein? XRE, G3zinha, G4. Isso aí, a 160? Ah, moleque, top demais. Aí, galera. G3zinho, Cruze. O não, esse aqui é de Patos também, ó. Daniel. Se eu não me engano. Aí ele aí, ó. Então aqui, esse aqui é de Patos, Daniel. Turbão ainda, né, bebê? Tá com kitzão e tudo aí? Do mesmo jeito? Você é doido. Aí sim, ó. Colou e tá representando, hein? Aí sim, ó. Ó o Corsinha. Vectra. Ó. G4. E aí? Cadete. Outro G4zinho aqui, ó. A meia altura. Bonito, hein? As rodinhas da Ferrari. Estilo. Top, velho. Muito top o rolê, ó. Ó a galera aí. Bolinha aqui tá bonita, hein, velho? De quem que é? O Everton. Ele tá aí, não? Nó, você é doido, ó. Long Beach. É 17? 17. E a galera é de onde? Fala aí. E aí, irmão, eu sou lá do Rio, mano. Do Rio Paranaíba? Ah, aí sim, ó. Ó o Celtão aí. Quer dar a serra, mano. Representando. E aí, beleza? É, esse aqui é da Serra. Bom demais? E aí? E aí, beleza? É isso aí, né? Tem que colar, né? É tipo que quase não tem lugar assim pra fazer evento, essas coisas. Quando tem, a gente fica doido pra ir. Top. E esse aqui? Civicão aqui, ó, diferenciado, hein? Difícil de ver esse carro baixo, velho. Nó, que da hora. 18 ou 17? 18. É, adesivinho, ó, do Made in Favela. Galera lá do Paraná. Aí sim. Tamo junto, hein? Parabéns aí. Ó o G5. Ah, depois você passa ali, ó. Tá lá com a Ana lá. Valeu? Obrigado. Bonito também, viu? G5, né, velho? Sempre tem seu lugar. Na SUF. Ó o Monza. Fusion. Vou tentar mostrar tudo pra vocês, hein? E aí, esse aqui é seu? É o meu. Não, o Fusca. Ah, o Fusca. Aí sim, também tem seu lugar, né? Maravilhoso, você é doido. Placa preta ainda? Placa preta. Top demais. E veio rodando ou é daqui? Não, de Araxá. De Araxá? Dá uns 70 km, né? Cria de vocês? Você que baixou, Luiz?
Aí, o Luizão, pra quem não conhece, né? Proprietário da Feita em Casa lá. Já tá com o evento na agulha aí, dia 22, 23 de outubro agora, lá em Araxá. 2 dias de evento top, com certeza vai estar presente, ó. E aqui é o que? Suspensão fixa, rosca? Fixa. Catraca, duas catracas. É, Fusca é diferente, né? Você regula no meio ali, à frente e atrás. Da hora. E vai muita adaptação ou nem tanto? Não, foi colocar a catraca e as mangas de eixo invertidas, né? Que já baixa sim. um pouquinho. E atrás aí? é só o facão regulado. Show de bola. Veio de boa assim na rodagem. Dá 70 km mais ou menos também, né? 70, 80. Show de bola. Jetão. Esse aqui é de quem? Nossa, tá de parabéns, hein? Como é que você tá? Ó o Maréia. Aí, turma, agora sim, ó. Vamos gravar aqui o jetão que eu vou te falar, viu? Lançamento que fala. Essa aqui é do New Beetle? Do Fusca, né? Do Fusca, é isso mesmo. Nossa senhora, que roda linda, velho. Montou recente? As rodas eu montei faz nem uma semana. Lançou agora também essas rodas, né? É, faz pouco tempo. E o carro tá na fixa, rosca A, Tá na suspensão ar da Air Monster, né? Montado pelo Luiz. montado pelo Projeto Luiz. top. Show de bola, e baixou pra caramba, hein? De trampa aí, é longarina, ponta de eixo. Aqui é a receitinha básica. Longarina, caixa de roda. Atrás ele Teve tá o- caixa de roda? Caixa de roda. Caraca, aí sim, hein? Tem disposição. Ele não é o eixo do TSI, né? O multilink. Então É. tem que fazer a ponta. E ele entra só aro 20. Aí fez a ponta de 20, boa. Eu já tive um Jetta, mais ou menos desse padrão aqui, o Comfortline também. Aí tinha pontinha, ó. Ponta de Jetta que quando não é TSI, é daquele jeito, ó. Menos que 20, nem sonhando. Você é doido. E aqui, se a roda der uma amassadinha também, já encosta lá. Então, Aí já pega e já é aquele trampo. já é B.O. Quando fura o pneu, ó, aqui vai saber o que eu já passei. Quando fura o pneu. Fura o pneu de trás, passa a roda da frente, põe step e joga atrás. Que trabalheira. É trampo. É, mas isso aí. Olha, os meninos tá ali na maldade, hein? Você é doido? Os meninos tá sem dó aqui hoje, hein? Olha isso aí. Vai tomando, filho. Meu Deus. Aí é sem dó, hein? O bagulho tá ficando doido, filho. Ó a Carol aí. Salve, Carol. Ó, que da hora, velho. Lançou, fez um Fundo não pega fundo nada. falso, pra não atrapalhar em nada. Que da hora, lançou o kitzão aqui, ó. Nó, top, hein? Centralzinha Air Monster, bloquinho de 10, cilindro de alumínio, compressor HKI. Show de bola, parabéns aí pelo carro, hein, mano. Nó, muito bonito o Jetta. Mequinha do Luiz. Tinha filmado esse carro, né, quando ele foi lá em Patos. E tinha falado que ia montar as rodas. Ia até ser surpresa pro evento de Araxá. Acabou que não aguentou não, filho. Já saiu na internet, colou no rolê. E ficou maravilhosa, né? Acho que pra ele acertar assim de novo vai ser difícil. Roda combinou muito com a cor do carro. E olha que é aro 19, hein? Linda demais, velho. Surfzinha. O polinho. Aí. Caminhãozinho do Burbuia. Quem viu o vídeo aí ó, anterior, viu que a gente tá combinando um rolê top lá no BGT. E o caminhão vai estar presente. Golfão que veio com a gente, né? Do Lucas, lá de Varjão de Minas. Carro muito bonito aí. Montou 19 também. Tá virando tendência, né, a galera ir pra 19. Nem 18, nem 20. Fica lindo demais. E pensa num carro zero, galera. Nossa senhora. Aqui eu vou te falar, viu? O cara é chato com carro demais. Aí o Astrão. Olha o G5 aí. Tá de boa?
É de onde? Veio de onde? Salito de Minas. Salito? Dá quantos km? Uns 8. 8 km. Ah, então tá pertinho. 18? Ah, não. Então mais ou menos. Bonita a nave, hein? Parabéns. Ó o francês aí. Isso aqui é do Anderson de Patos também. Rodou aí uns 70 km pra estar aqui. Eu acho que tá na ar. Depois eu vou ver com ele. Acho que é ar. Civicão de Patos também. Tá na ar, se eu não me engano. Ou fixa. Tem que ver. Eu esqueço. É muito carro lá em Patos. Acaba que eu esqueço. Mas o cara tá sempre colando, representando aí a cena da nossa cidade, né? G4zinho aqui tá bonito demais, hein? As New Santorini, Vulcano, sempre, né? Vulcano aí, em todos os eventos. Nosso patrocinador oficial do canal aí, né? Uma das marcas mais famosas aí de rodas do Brasil. Golfão do Marion. Esse aqui eu já gravei, tava quase 20, tirou. Vai vir novidade aí? Vai trocar as rodas, pneu. Ó, aí sim, top. Que dia que a gente vai ver essa novidade? No encontro Araxá não vai dar tempo. Talvez mais pra frente. Depois você vai lá em Patos então pra gente gravar ou a gente cola lá em Biá, fechou? Top demais. Narguilezinho, aí sim, ó. Saveirinha rosa. Aí, outro quadradinho. Ó os meninos aí, manda um salve. Tamo junto. Aí, beleza? Tamo junto, hein? Ó o maré aí que tava dando os cortes. Tá amarrado, ó. Por isso, ó. Meu Deus do céu. Ele tem dó não, filho. Daqui a pouco ele vai de novo, certeza. Cortando giro e tudo aí, ó. Isso é perigoso, galera. Saveirinha verde, highway. Tem seu lugar, né? E o Moi vive. O Moi é aqui, ó. Os caras não tem dó não, filho. Aí, vai tomando. Você tá doido? Ah, desgrama, olha isso aí. É doido. Parabenizar aí também pela organização, né? Olha que da hora. Barzinho aqui, pessoal pegar bebida e tudo mais, ficar à vontade. Churrasquinho. E umas mesinhas, cadeirinha aí pra galera ficar de boa, hein? Da hora demais. Que espaço top. Que Deus abençoe eles aí, né? Que estão organizando para que cada vez possam organizar mais e mais eventos pra gente colar. Aí rouba a cena, hein? Só faz favor de não atravessar meu caminho. Você tá doido? Esse cruze é lindo demais, velho. Ave Maria. E a galera não para de chegar, filho. Aí. G4zão. E aí, meu querido? Ó o Astra, vai tomando. Bonito, hein? E aí, beleza? Tá bonito, viu? Você tá doido. Ó o cadete, aí sim, hein? Vamos ver se passa ali. O teste é ali, hein? Vamos ver se é baixo mesmo. Se passar sem engarrar é que tá alto, vamos ver. Quero ver. Ó o golzão, tá bonito, hein? Vamos ver, vamos ver. Aê, ó. Aí tá baixo, passou no teste. Família vem gigante, a vida é curta. Eu vou viver como eu quero. Uma casa em cada canto. Família vem era meu sonho. Hoje eu tô proporcionando. Vocês me levam a sério. Um carro que é muito difícil ver baixo. Aqui na Serra tem logo é dois, velho. Aí. Vai de quê, hein? Deixa nos comentários aí. Vai de azul ou vai de prata? Azul ou cinza, na verdade? Cinza no documento, né?
Porque aqui é azul pra mim, velho. O que você acha? Você que é dono? O documento veio cinza, né? Então vai cinza. Então escolhe aí, galera. Esse aqui é um prata meio diferente também, não é um prata comum igual dos outros carros, não. Corolinha do Gustavo, eu vou te falar, viu? Tá roubando a cena, ó. Carro perfeito, velho. De Long Beach ainda. Aqui o meio ficou diferenciado, hein? Golfão do Igor César. Essa veirinha aí que eu gravei ontem. Ah, doideira, hein? Você é louco. Falou muita gente, hein? Agradecer aí já também todo mundo que compareceu. Eventozinho muito top. O clima ajudou demais. Sem chuva e sem sol. Top demais. É isso que a gente gosta. Olha o Paratyzinho aí. Ah, que eu vou te falar, viu? Tá doido, velho. Ô, Peterson. Quando a gente gravou ela lá em Patrocínio, pra quem não conhece que é o Peterson de Patrocínio, né? Já chego falando. Ela tava com esses faróis aí já ou você colocou agora? Tava com os faróis. Ah, eu não lembro muito, velho. Porque dia de Patrocínio mudou só as rodas, né? Mudou as rodas agora. As Mark 8 e agora na coisa do Passat CC. Passat CC. Isso. Tala 7? Isso. Tala 7. Da hora, velho. Bonita demais. Aí. E conseguiu essas rodas onde? Eu peguei de um colega lá de Juiz de Fora. Ah. Eu comprei elas, aí mandou o transportador, eu cheguei e montei. Que é difícil encontrar essas rodas, né? Aqui na região não achei nenhuma. Não acha, acho que o fabricante não sei se faz mais, não, né? Parou de fabricar. Parou de fabricar, Aí é só então usado. quem tem, tem. Quem não tem, Aí o menino tava não vendendo. tem, eu velho, não tem aproveitei. jeito. Deu certo então. E fica diferenciado, né, velho, essa roda. Uma vez eu gravei uma. O pessoal que assiste o canal aí há mais tempo vai lembrar. Que montou lá em Patos, nosso amigo Juninho. Véi, essa roda casa demais. Faz teu show, bebê! Bonito é ele, hein? Cê é louco. Comenta aí, galera, qual dos carros vocês mais curtiram aqui no rolê? Eu acho que vou ficar com o Jetta, hein? Gostei demais dessas rodas. Ô, busão, os caras não param. Você é louco. Aí botou, hein? E é isso aí, galera. Com essa imagem aí, vou finalizar o vídeo. Rolê top pra caramba. Muita gente começou a ir embora. Rapaziada começou a ir embora aí. E a gente também vai descer, porque tem uma BRzinha, não é bom pegar BR à noite, ainda mais com carreta. Então vou finalizando por aqui. Valeu? Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. E até o próximo vídeo.